Fala rapaziada, tudo bem com vocês? Vou ensinar vocês nesse vídeo aqui a criar essa capa aqui dentro do jogo através do fragmento que você ganha ganhando Guild War. Então vamos supor: só Guild ganhou Guild War, automaticamente você ganha um fragmento desse aqui. Com esse fragmento, você vai colocar aqui na Chouse Machine ele e já vai listar todas as opções de itens que você precisa rodar junto para poder fazer a combinação. Então você precisa de 500 AB 1000 GP, Mix de 160 Harmony, Mix de 160 Charles. Mix de 160 Life, um Fenrir e duas joias wing. Então, caso você tenha o W Coin e o Globin Points na conta como saldo, mas não tenha box, basta você apertar a tecla X e vir aqui ó, na opção Utilitários e Box, comprar box aqui ó com o seu saldo. Então você vai trocar seu saldo de mil Globin Points por uma box. E aqui no Shop de é a mesma coisa. vai vir aqui em Utilitários, Box, e comprar a box de 500 WC. Para converter seu saldo em forma de box. Então, você vem aqui, coloca o fragmento. Vai colocando os itens que vai pedir lá. Mix de 160 harmonies. Mix de 160 shawls. Mix de life. Um Fenrir. De qualquer cor. E duas joias Wing. Lembrando que é 10% de sucesso. 10%, 10 de sucesso, certo? E vamos fazer a combinação aqui, ó. Capa King. Lembrando que essa capa aqui só pode ser usada por RF. Só colocar a full e partir para PVP. Beleza? Um forte abraço a todos, valeu e até a próxima!